Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos, certamente todos nós estamos com saudades já de nos encontrarmos um bocadinho para celebrar a Eucaristia. E neste primeiro dia em que temos a abertura da Eucaristia à comunidade, então fazemos desta forma porque assim estamos mais à vontade. A igreja já repararam que está marcada, mas apenas cabem 40, 42 pessoas lá dentro. Portanto, cabe muito pouca gente e assim estamos mais à vontade aqui ao ar livre. Também está a bom tempo para celebrarmos. E vamos recolher então um bocadinho no íntimo do nosso coração. Culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, Deus nas alturas, e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos Céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Eterno e omnipotente, que na festa de Pentecostes completais os 50 dias do mistério pascal, fazei que pela ação do vosso Espírito os povos dispersos se reúnam de novo e todas as línguas proclamem, numa só fé, a glória do vosso nome. Eis o que diz o Senhor. Derramarei o meu Espírito sobre todo o ser vivo. Vossos filhos e filhas profetizarão e os vossos anciãos terão sonhos e os vossos jovens terão visões. Palavra do Senhor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e renovai a face da terra. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e renovai a face da terra. Bendiz, ó minha alma, o Senhor. Senhor meu Deus, como sois grande, revestido de esplendor e majestade, envolvido em luz como um manto. Tudo fizeste com sabedoria. A terra está cheia das vossas criaturas. Bendiz, ó minha alma, o Senhor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e renovai a face da terra. Encher de gozo os nossos corações. Tem feito o Supremo em todo o momento, habitando em nós, sois o nosso alento. Descanso na luta e na paz encanto, no calor sois brisa, conforto no pranto. Vossos sete dons concedei à alma, do que em vós confia. Virtude na vida, amparo na morte, no céu alegria. Aleluia. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Aleluia. Aleluia. Esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. A paz esteja convosco. Dito isto, mostrou-lhes as mãos e o lado. Os discípulos ficaram cheios de alegria ao verem o Senhor. Jesus disse-lhes de novo: a paz esteja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. Umas palavras para que possais meditar melhor nesta palavra de Deus que acabámos de escutar. Então, celebramos hoje a festa do Espírito Santo, do Pentecostes, e nós, na Igreja Católica, sabemos, acreditamos na existência da Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo.
E a terceira pessoa da Santíssima Trindade, este Espírito Santo, veio até aos discípulos, quando eles estavam reunidos e, com medo dos judeus, ouvimos no Evangelho, a rezar, e então eis que vem sobre eles umas línguas de fogo, o Espírito Santo, e eles ficaram depois de tal maneira inflamados daquele Espírito que saíram a dar a boa nova, a boa notícia de Jesus que ressuscitado. O Espírito Santo vem em auxílio da nossa fraqueza, porque nós, não sabendo o que pedir, é o Espírito que pede em cada um de nós. E acho que todos nós já tivemos essa experiência. Às vezes estamos para rezar e até nem falo sequer que apetece ou não apetece rezar, mas mais ao contrário. Pedir muitas vezes a inspiração do Espírito Santo para alguma coisa que vamos fazer. Ó Senhor, inspira-me. Então o Senhor inspira através do Espírito Santo. Esse Espírito de Deus que vem até nós, para que nós possamos sentir essa força a atuar em nós, e assim com essa força nós podemos fazer qualquer coisa para a qual não tínhamos coragem, não tínhamos sequer capacidade. Nós estamos a passar um momento difícil, sabem que a sociedade, o mundo inteiro está a passar um momento muito difícil, por isso é que estamos aqui a celebrar e quase todos de máscara, apesar de estarmos no ar livre, mas como estamos aglomerados, estamos de máscara por algum motivo. E o motivo é que está a passar um momento muito, muito difícil. E então vamos pedir também à Mãe para que nos dê a mão neste momento difícil, por como está a passar. Devo dizer-lhes que na nossa igreja, por exemplo, nunca se deixou de celebrar a Eucaristia, nem nunca se deixou de fazer a hora da adoração. E continuamos a pedir. Continuamos a pedir ao Senhor esta graça para que também o Senhor nos proteja. Porque, como sabem, é muito, muito contagiosa, por isso é que temos de ter todos os cuidados. E claro que quem tem alguma debilidade está sujeito também, pode levar até à morte. E por isso mesmo é que pedimos ao Senhor para que nos livre desta pandemia. Vamos continuar a rezar. E é esta força do Espírito Santo em nós também que nos leva a rezar. E neste mês de maio, pedimos muito a Nossa Senhora também para nos proteger. Da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis, creio num só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro. Preparar o altar, enquanto preparo o altar, se porventura quiserem deitar a esmola, não pode andar ninguém a recolher, mas pusemos estas duas caixas, que estão sem a parte de cima, que é para ninguém tocar na caixa, e podem meter aí dentro a vossa esmola, para as despesas daqui da igreja. Trabalho do homem que hoje nos apresentamos e que para nós se vai tornar digno da salvação. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai. Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus.
Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a paz. A plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia santíssimo do Pentecostes, em que o Espírito Santo se manifestou aos apóstolos em numerosas línguas de fogo, humildemente vos suplicamos: santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, vamos rezar com toda a confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. As regras agora são estas: vão comungar na mão e em silêncio.
Oremos. Este sacramento que recebemos, Senhor, nos comunica o fervor do Espírito Santo que admiravelmente derramastes sobre os apóstolos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. E assim terminamos a nossa Eucaristia e amanhã teremos a missa às 8 e às 1, se não chover, celebraremos aqui, porque senão não cabemos dentro da igreja. Se chover, têm de dizer aos familiares que vão vir à missa amanhã que têm paciência, mas quando a igreja encher, depois não pode entrar mais ninguém. Como eu disse, só cabem à volta de 40 e poucas pessoas individuais. Se for famílias, podem ficar juntos e então já cabe mais gente. Quem está no terceiro ano passa para o quarto ano e faz a primeira comunhão depois para o ano, se isto, se Deus queira que sim, se isto ainda houver a abertura, porque como sabemos, não sabemos como é que as coisas vão desenrolar, tudo isto é imprevisível. Por isso, vamos entregar-nos ao Senhor e ter todos os cuidados, como sabem, para que possamos também passar um pouco sobre esta situação pandémica, passar um pouco ao lado. Mas todos nós estamos sujeitos, por isso devemos ter todo o cuidado. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Uma boa tarde, amanhã também um santo domingo, e em paz, e o Senhor vos acompanhe.